Paulista pelo terceiro ano consecutivo, a Santa Casa de Santos está entre os melhores hospitais do Brasil, segundo a revista americana Newsweek. A Santa Casa de Santos é o hospital mais bem equipado e moderno da região e conta com todos os recursos necessários para oferecer o melhor tratamento. Com ampla retaguarda de UTIs especializadas e a mais avançada tecnologia cirúrgica, além de completa assistência diagnóstica e multiprofissional. Nova Santa Casa, a melhor e mais moderna. Começa agora Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, estamos iniciando mais um Jornal em Foque nesta segunda-feira. E você é o nosso convidado para tratar e abordar assuntos importantes nesta manhã. Dois convidados muito especiais participam conosco. A Denise Covas, Relações Públicas, promotora de vários eventos na cidade. E é claro, agora da segunda edição do Cará Festival, que acontece nesse sábado lá no Centro Histórico de Santos. E aqui em nosso estúdio, o cirurgião renomado, profissional, Calil Kisten, que participa conosco, também vai falar assuntos importantes. Novembro, também, além do Novembro Azul, também temos o Novembro Vermelho. Cuidados com o câncer bucal, que preocupa muita gente também. Denise, seja bem-vinda, muito obrigado pela sua participação. Opa, bom dia, obrigada a vocês por abrirem esse espaço aí para a gente poder divulgar a segunda edição do Cará Festival, é isso mesmo. Obrigado pela sua participação também, seja bem-vindo também. Eu que agradeço, Fernando, agradeço mais uma vez estar aqui. E são temas importantíssimos para a saúde da população em geral, que tenho certeza que a gente vai abordar com muita convicção e, se Deus quiser, salvar alguém lá na frente. Sim, vamos aprofundar muito esse e outros assuntos, mas antes vamos ouvir aí a Denise. Denise, tudo preparado para a segunda edição do Santos Cará Festival, ou Cará Festival, que você determinar aí, que acontece com uma ampla programação neste sábado, na Casa da Frontaria Azulejada. É isso, Denise? É isso. A partir do meio-dia, a entrada gratuita, são praticamente aí 12 horas de programação, né? E a gente é um projeto que é do Promicult, via Promicult, que é a Lei de Incentivo à Cultura de Santos, que foi lançada no passado, que nós temos o patrocínio da Deep World, né? E alguns parceiros, como a Associação Comercial de Santos, a Rede Conecta Gerações. E como a gente tem que estar por dentro dessas pautas, né, Fernando? A cultura tem que fazer parte disso, até por ela ser transversal a todas elas. O Cará desse ano traz o tema central da cultura, diversidade e sustentabilidade, novos olhares, novas oportunidades. Então, todo ele é pautado em cima do ESG, dos ODS. A gente está jogando luz, né, nos pontos. Qualquer negócio tem que jogar hoje em dia sobre essas questões da diversidade e tudo isso, né? Então, nós vamos procurar, através de todas as atrações do Cará, respeitar e promover as diversidades dentro do S, né, social, do ambiental, com as ações no evento. E, claro, o G, né, da governança, através da curadoria da equipe do festival, que também é bem diversa, né? Vai encontrar aí nessa segunda edição do Cará Festival, até porque é uma lembrança também, importância, o Cará é patrimônio santista também, né? Então essa é homenagem aí também a respeito deste produto tão gostoso e tão conhecido, né, doutor? Sem tão dúvida. Conhecido também dos santistas. Então nós vamos ter 7 shows, né, porque a gente valoriza muito as identidades da cidade, né, os símbolos, a gíria e tudo isso. Então são 7 shows, porque são 7 canais, né? Então a gente vai fazer aí uma das apresentações, é mais ou menos um tributo ao Charlie Brown,
é uma identidade forte da nossa cidade, né? Através dos bateristas Graveto e Pinguim, que tocaram com ele nessa banda, e vão fazer um workshop, que vai ser muito bacana. Nós também artistas que tem um som autoral, né? na cidade. Então, a Água e Sal, que é um gênero do surf music, que também obviamente, uma característica da cidade. Na diversidade geracional, a gente vai ter uma roda de samba delas, né? Com três mulheres. A Lia Silva, com 13 anos. A Simone Anselmo, na fase mais madura, 40, 50 anos. E a Sandrinha, da velha guarda da X9, já um pouco mais madura, né? Então, respeitando e homenageando os mais... E fazendo nascer e florescer os novos, né? Na questão da diversidade racial e etária, a gente vai ter um show com a banda Balanzê, que vai mostrar todo o swing da música preta. Temos também a 2RD e banda, cujos dois músicos são cadeirantes, trabalhando a inclusão. Vamos aí dar um protagonismo forte às mulheres, juntando duas mulheres e também de gerações aí um pouco diferentes, que é a Gabi Veneziani e a Musa, a Kika e o Cox. A Gabi, inclusive, foi aluna da Kika. E comemorando aí os 15 anos do coletivo Futura África, que fica no centro de Santos. A gente aí vai ter esse coletivo de DJs e músicos aí também fazendo. A Márcia Okida está fazendo a curadoria de uma amostra de pôsteres. Márcia é curadora de mostras visuais, designer. Então, 30 artistas da região vão mostrar, através das gírias, das falas, das suas artes, que nós vamos expor lá na Frontaria Azulejada. Temos aí algumas marcas que a gente está fazendo aí um collab do festival com essas marcas. Então, o espaço gastronômico com a collab com a marca Santos Paladares, né? Nós vamos ter dentro das operações aí de alimentação oficina de pão de cará, que a gente não poderia deixar de ter, com o chefe Jeff Silva. A cerveja é a Estiva, que é uma marca de Santos, né? A novidade é também a collab com a consagrada marca Gran Bazar, onde nós vamos ter aí mais de quase 40 expositores, né? Também uma junção aí de mais com a Santos Lovers, né? Que tem um movimento do turismo de amor à cidade de Santos. E eles fizeram a segunda edição de um festival de fotos e de vídeos por drones, com a população, né, de uma forma geral. E nós vamos expor, além dos três ganhadores de cada marca, mais 15 fotos que ficaram aí também no top do festival, né, deles. E aí nós vamos ter também o Espaço Kids, o espaço é pet friendly, e nós vamos ter aí rodas de conversa com dois painéis, não é? O apoio da Rede Conecta Gerações, esse movimento aí novo, na qual eu também faço parte, que valoriza aí a questão intergeracional, não é? Dentro da diversidade, fica na diversidade geracional com foco maior. Então, um dos temas vai ser como as diversidades, né, e inclusão estão sendo praticadas no setor cultural. Então, é visibilidade aos grupos subrepresentados. Então, Diego Brígido vai mediar e teremos aí vários convidados. Produtora Nani Boni, Cláudio Alonso, Fábio Tatsubo, que é chefe das ODS da prefeitura,
o pessoal da parada gay, né, LGBT Santos, o produtor cultural da cultura negra Orlando Rodrigues, né, Eduardo Ferreira, Flávio. E vamos ter também o tema sustentabilidade da cultura e da sociedade no viés da intergeracionalidade. Esse painel sou eu que vou mediar. E aí nós vamos ter a participação muito bacana da Renata Brava, da nossa vice-prefeita e secretária da Mulher, da Cidadania e dos Direitos Humanos de Santos. Alessandra Franco, advogada ativista da Causa Negra, atual secretária de Planejamento e Finanças na Câmara Municipal de Santos. A Luciana Correia, cofundadora da Rede Conecta Gerações. E na área cultural, o Pedro Norato e a Carla Lacerda Norato, que são diretores da TESCOM, Escola de Teatro, e do FESETS, que é o Festival de Cenas Teatrais. E a Inês Rotti, que é uma RP com larga experiência do setor corporativo e que já está, que tem 60 anos, que vai falar dessa questão do etarismo e tudo mais. Então, é um festival cultural com ênfase na cultura, nos saberes, né, e na valorização da identidade santista. Ah, e vamos ter também stand-up comedy com a turma Presepada 013, para gente, que é um outro segmento aí cultural que vem tendo bastante público, que a galera, as pessoas também estão precisando de sorrir, né? Já que estamos com doutrina aí. Então, vamos sorrir aí um pouco, né? Que isso é sempre bom, sempre válido. Então, convido todos vocês, a entrada é gratuita, sábado, dia 18 de novembro, na Casa da Frontaria Azulejada, a partir de meio-dia, com muita programação, 7 shows, DJs entre os shows. Então, é bem animado, bem bacana. É para a família toda a programação. Cará, nosso patrimônio da cidade de Santos, aí pegando o gancho aí, é claro, e vai ter cará de todos os tipos, todos os gostos. Claro. Denise, muito obrigado pela sua participação, né, e sucesso aí na segunda edição do Cará Festival, que acontece lá na Casa da Frontaria Azulejada, tudo gratuito, né, para você poder levar sua família, conhecer stand-up, enfim, trabalhos de artistas autorais, a identidade santista presente aqui nesse grande festival que acontece já na cidade de Santos, nesse sábado. Denise, muito obrigado pela sua participação, sucesso! Ah, legal. Obrigada, Fernando, Calinha, Felipe, Xalu, ao doutor aí na mesa que vai falar do assunto seríssimo e importantíssimo. Obrigada a todos. Sucesso, até mais. Espero vocês sábado, de 18 de novembro. Muito bem. Muito obrigado, Denise Covas, aí, promotora do Cará Festival. A segunda edição do Cará Festival que acontece nesse sábado lá na Casa da Frontaria Azulejada. Agradecendo o Rodolfo Miloni, o Paulo Eduardo Costa também, dando abraços aí para a Denise também. Doutor, a gente vai para um rápido intervalo comercial e na volta a gente vai falar sobre temas tão importantes agora, já que é sorrir, mas uma outra forma de sorrir também, que é fundamental para a gente. A gente volta no rápido intervalo comercial. Estamos apresentando o Jornal em Foco. Reconhecida como o melhor hospital do litoral paulista pelo terceiro ano consecutivo, a Santa Casa de Santos está entre os melhores hospitais do Brasil, segundo a revista americana Newsweek. A Santa Casa de Santos é o hospital mais bem equipado e moderno da região e conta com todos os recursos necessários para oferecer o melhor tratamento. Com ampla retaguarda de UTIs especializadas e a mais avançada tecnologia cirúrgica, além de completa assistência diagnóstica e multiprofissional. Nova Santa Casa, a melhor e mais moderna.